Alô galera, tudo bem? Beleza? Eu sou o Fabrício Serafim, né? Sou fã de Eduardo Costa e eu quero cantar essa música em homenagem a ele. Para todos vocês aí, espero que vocês gostem. Entendeu? Eu sou muito fã dele, então eu vou cantar essa música aqui, mais ou menos assim. Moça, eu não sei falar coisas bonitas pra te conquistar. Eu tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. Moça, eu não tenho dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É um braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir, enxerga no fundo do meu coração. Moça, eu já sei que o papo agora é só pintar, mas eu tô querendo ver me casar. E se achar careta, eu te peço perdão. E mais eu quero falar com seus pais, pedir a sua mão. E se você aceitar amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro. Ele e a viola, minha eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar. Braço da viola pra me consolar, até você abrir de vez seu coração. Seu coração. Obrigado, minha galera.